Free Play, churu, bom, gente, no vídeo de hoje eu vou ir lá no médico com a Elisa. E, gente, hoje a gente vai ver o ultrassom do bebê, se a ultrassom tá bem, como é que o bebê tá, bebezinho, menininho, menininha. Gente, não sei, isso é só com 3 meses, 4, lá pra frente, sabe? Agora a gente não sabe ainda o sexo, mas sabe que é um bebezinho, um bebezinho, ou gêmeos. Não sei, fica pros próximos capítulos, tá bom? Aproveita, gente, me segue lá no meu Instagram, que eu tô postando várias fotos da gente lá com a Elisa, lá com o barrigão dela, tá bom? Então aí, gente, agora bora lá pro vídeo. Oi, mãe, tudo bem? Bom, eu queria te dar uma notícia, eu esqueci de te dar, mas agora eu lembrei. Eu quero te dar uma notícia muito, muito importante, mãe. O que é, minha filha? Fala logo, já tô ansiosa, acho que eu vou morrer aqui de ansiosidade, me fala. Mãe, eu tô grávida. Sim, eu tô grávida. É o que, minha filha? É do Bruno esse filho, não é? É do Bruno, né? Sim, mãe, é do Bruno. Mas quem poderia ser? Bom, gente, agora que eu já acabei de comer, eu e o Bruno, a gente vai lá pro hospital, tá bom? A gente vai fazer logo essa ultrassom, que eu já tô ansiosa já. Pra nossa. Eita, eu tô cheia falando embolada. Mas é pra nossa ultrassom, tá bom, amores? Então, vamos lá, deixa o like nesse vídeo, tá bom? E bora acompanhar esse vídeo. E aí, gente, eu tô muito nervosa. Um beijão, bora lá pro vídeo. Bom, gente, cheguei no hospital, já encontrei a doutora que tinha feito, a gente se abraçou porque a gente teve muita sorte. A gente tava conversando como é que ia ser a consulta, como é que ela ia fazer minha ultrassom. E, gente, vou mostrar um pouco dos equipamentos, porque ela me permitiu. Essa doutora é muito minha amiga e eu gosto muito dela. E a gente tava conversando aí se podia ou não gravar e ela acabou deixando. Então a gente tava conversando um pouco aí. Bom, gente, essa daí é a sala que ela me falou que tem que comprar os remédios, negócio de pagar e vários remédios pra me comprar, lista de material, preço dos comprimentos. Gente, tem várias coisas aí de grávida aí, ó. Negócio pra pagar depois do hospital. Olha, gente, tem cápsula. Cápsula pra quando sente muita dor e não tá na hora ainda. Muita coisa boa aí, gente, pra grávidas. Bom, gente, eu também tô dublando aqui porque o Bruno tá lá fora, tá bom? Essa daí é a sala que vai fazer uma ultrassom, ó. Tem os medicamentos certos, tem a pia aí. Olha, gente, cada coisa detalhista pra fazer os equipamentos que dão muito bom, gente. Olha, a caixa, tem a seringa. Que é quando você liga muita flita, aí você tem que aplicar, gente. É muita coisa. Olha, gente, cada detalhinho lindo. Gente, eu amo. Se eu não fosse uma ideia de YouTube, que agora parei em canal, né?
Eu ia ser médica, gente. Olha, negócio da ultrassom pra ver, pra medicar ver. Cada coisa bonita, gente, pra fazer ultrassom. Muito detalhista esse hospital. E bom, gente, agora eu que vou dublar. Ai, gente, a gente tava lá na sala da médica. Olha, gente, que bebê mais lindo, gente. E tá só uma pequenininha azura. Ele tá se criando ainda, gente. Nossa, eu tô muito nervoso, gente. Ele tá um pequenininhozinho, quase se nascendo, gente. Nossa. E aí, amor, gostou? Amor, eu amei ver nosso bebê. Ele tá com as coisas mais pequenininhas. Tá se criando ainda, você viu? Tá de uma semana, mas tá... quase formando. Que bebezinho mais lindo, amor. Você gostou, Elisa? Você gostou? Ai, amor, eu adorei. Tá coisa mais fofinha. Pequenininho ainda. Ou pequenininha. Nossa, nossa. Bom, gente, aí eu fui agradecer a doutora Fernanda. Perguntei se ela podia ser a nossa médica profissional lá em casa. Podia ir a hora que quiser. O dia... ela falou que podia sim, só que tem horas que não pode, que ela tá no hospital. Gente, eu perguntei ela tudo, ela falou que tá tudo bem com o nosso bebê, meu e da Elisa, gente, tá tudo bem. E que não precisa me preocupar, e só se alimentar direitinho pra cuidar do neném, né? Ai, amor, que coisa mais fofinha. Eu tô amando esse neném. Tá se completando, gente. Eu tô amando muito, mano. Esse neném tá muito lindo. É mesmo, amorzinho. Esse neném nosso tá muito, muito lindo. E tá cada vez mais pequenininho, cada vez mais grandão também. Não sabemos se é menino ou menino, mas já podemos ver na ultrassom que ele é bem lindinho, lindinha. Ai, meu Deus, não vejo a hora de nascer, meu queridinho. Então, gente, esse foi o vídeo. Não se esqueça de deixar o like, se inscrever aqui no canal. E, gente, se vocês ouviram algum barulho de ronco, sei lá, água, é por causa da máquina, a gente tava batendo aqui agora. Ou se vocês estiverem vendo agora também, ignorem, tá bom, gente? Agora, nesse momento, eu vou batendo aqui na minha casa, né? Então é isso, gente. É isso. Deixa o like no vídeo, se inscreva-se, que a gente tá quase chegando aos 4K, acho que faltam uns 400, 500 inscritos. Divulga o canal bastante, tá bom, gente? Divulga os vídeos pra me trazer cada vez mais e me motivar, tá bom, galera? Um beijão, gente. Assiste o vídeo que eu vou deixar agora. Me segue lá no meu Instagram. Deixa o like, se inscreva-se e tchau!